for da natureza, no meio da mata, aqui mostrando para vocês essa planta aqui, conhecida como borra leiteira, serve para fazer cola. Ela tem um viso, tem muita gente que usa ela aqui. Você tocar nela, fazer isso aqui, vocês estão vendo aqui o leite dela escorrendo. Esse leite aqui serve para fazer cola, daquelas cola branca. Serve para fazer, quem é aqueles que gosta de criar passarinho que pega? Passarinho usa esse leite aqui. Galera, se for o vídeo aí, dá aquela força aí. Valeu e até a próxima.